tem um comunicado para fazer para vocês, muito importante. Eu vou ficar um tempo sem postar vídeos, tá? Porque eu tô com problema com o tablet, né? O tablet está com problema de som, né? O microfone dele não está funcionando. Tá muito baixo, eu tenho que falar alto. E também tô com problema no celular, que o celular que eu usava, que era da minha mãe, ele não tá podendo funcionar. A bateria tá ruim. E para não ocorrer algum acidente, tipo uma explosão, eu prefiro não utilizar o celular. Enfim, gente, vou ter um tempo sem postar vídeo, não sei quando vou voltar, porque também fica não tenho bateria para comprar um celular e um tablet. Então, nesse momento, não sei quando vou voltar. Espero que vocês não tenham, tá bom? Vocês aqui. Muito obrigado. Partiu!